Começando a explicação desse truque, quero te pedir três coisas. Se você ainda não viu esse truque, clique aqui em cima ou vá na descrição, assista e depois venha ver a revelação do truque, assim você irá entender melhor a explicação. Segunda coisa, se teu dedo não estava no número que eu disse que estaria, que é o número 8, eu quero dizer que você deveria prestar mais atenção nas explicações e tentar fazer novamente. Pois estas são coisas que não falham, são previsões muito simples, como 2 mais 2 é 4. Parece que algumas pessoas não entenderam. Lembre-se que devemos começar em um número ímpar. Aqui eu tenho o 1, o 3, o 5, o 7 e o 9. Você pode começar por qualquer um número ímpar. Eu disse que você deveria mover o dedo de acordo com a quantidade de vezes que eu te dissesse. Por exemplo, se você colocou seu dedo no número 3 e eu lhe disser para mover 5 vezes, lembre-se que só pode movê-lo para a esquerda, para a direita, para baixo e para cima. E nunca, mas nunca na diagonal. E outra coisa, se você começar em um número, esse número tem que ser um número ímpar. E quando você mover seu dedo, não deverá contar o número que seu dedo está. Por exemplo, se você está com o dedo no número 3 e digo que mova o dedo 5 vezes, você não poderá contar com a carta que está o teu dedo. Deverá fazer assim, ó. 1, 2, 3, 4, 5. Terceira coisa, eu nunca colocaria um truque ou algo que desse errado, pela simples razão que eu sou um matemático e a matemática não dá errado, não falha. Começando a explicação, lembre-se que você deve colocar teu dedo em um número ímpar, 1, 3, 5, 7 ou 9. E nunca deverá mover teu dedo na diagonal, e sim para baixo, para cima, para direita e para esquerda. Também não poderá contar com o número onde está o teu dedo. Se teu dedo está no número 1 e eu mandar você mover 5 vezes, deverá contar 1, 2, 3, 4, 5. E se eu tirar uma carta, você nunca poderá pular esse espaço, e sim passar aqui pelo lado. Por que o teu dedo vai estar no número 8, sempre? Pela simples razão de que eu manipulo os movimentos para que teu dedo pare no número 8. No primeiro movimento, eu disse para começar em um número ímpar e que mova teu dedo 5 vezes. Vamos supor que você começou no número 9. Pode ser qualquer número ímpar. Você pode fazer 1, 2, 3, 4, 5. Essa é uma possibilidade. Poderá também fazer assim, ó. 1, 2, 3, 4, 5. Ou ainda também pode fazer 1, 2, 3, 4, 5. 5 vezes. Mas o que eu quero te mostrar é que quando você começa em qualquer desses números ímpares, e se você move 5 vezes, você nunca irá parar em outro número ímpar. Vamos pegar o 7 como referência, por exemplo. Se eu mover meu dedo 5 vezes a partir do 7, veja bem. 1, 2, 3, 4, 5. Eu paro em um número par. Vamos supor que eu comece no número 5 e movo meu dedo 5 vezes. Veja bem, 1, 2, 3, 4, 5. O que eu quero te mostrar é que nunca irá parar em um número ímpar, sempre será um número par. Eu tenho 1, 2, 3, 4, 5 números ímpares. Você poderá escolher qualquer um deles e quando mover 5 vezes, nunca irá parar em um número ímpar novamente. Vamos supor que eu comecei no número 7. E eu vou mover 5 vezes. 1, 2, 3, 4, 5. Vamos supor que eu parei no número 2. É por isso que eu te digo que quando você move 5 vezes, teu dedo não estará no número 1 e eu tiro o número 1. Eu poderia ter dito que teu dedo não estava no número 3, ou no número 7 de novo, ou no número 5, pois eu já sabia que teu dedo não poderia estar em um número ímpar. Com isso, eu tiro o número 1. Vamos supor que teu dedo ficou no número 2.
Agora eu digo para você mover teu dedo 4 vezes. Você pode ir para qualquer direção, menos na diagonal. 1, 2, 3, 4. Ou poderia ser também assim, ó. 1, 2, 3, 4. O que eu quero te mostrar é que a partir desse número, estamos supondo que o teu dedo parou aqui, quando você move 4 vezes, teu dedo sempre irá parar em um número par. Veja bem, 1, 2, 3, 4. Nunca irá parar em um número ímpar. É por isso que eu digo que não está no número 7 nem no número 3. E eu tiro 7 e o 3. Agora os movimentos vão se reduzindo. Agora você está em um número par e eu peço que você mova teu dedo 3 vezes. Se você está no número 8, poderá fazer 1, 2, 3. Ou também 1, 2, 3. Ou ainda pode fazer 1, 2, 3. Lembre-se que nunca é em diagonal. Quero te mostrar agora que teu dedo não irá parar em um número par. Agora será o contrário. Sempre irá parar em um número ímpar. Por isso eu tiro o número 2. Eu poderia ter dito outro número par, pois eu já sabia que teu dedo estava em um número ímpar. Agora vamos supor que teu dedo estava no número 9. E eu digo que você mova 2 vezes. Você pode fazer 1, 2, ou pode fazer 1, 2, ou ainda pode fazer assim, ó. 1, 2. Como você pode ver, teu dedo nunca irá parar em um número par. Por isso que eu digo que não está no número 4 nem no número 6. Aí eu tiro esses dois números. Agora você tem um único movimento e eu digo que você mova teu dedo uma vez. Lembrando que você não pode mover em diagonal. É claro que todo mundo sabe o que é diagonal. E se teu dedo está aqui no número 5 e eu digo para mover uma vez, você terá uma única possibilidade de movimento, que é para baixo. Se estivesse no 9, você teria uma única possibilidade, que é mover para a esquerda. Mas como teu dedo está no 5, basta baixar para o número 8. É por isso que eu digo que não está no 5 nem no 9, e tira esses dois números, e teu dedo termina no número 8. Eu quero deixar bem claro que isso é matemática e nunca irá dar errado. Com certeza terá pessoas que não querem entender e irão falar que falhou. Porém, a matemática é exata e eu tenho 100% de certeza que nunca irá falhar, pois quem falha são os humanos. Se você gostou do vídeo, deixe seu like e compartilhe com seus amigos. Não esqueça de se inscrever no canal Matematicamente e não perca nenhuma de nossas aulas. Um abração do professor Robson Lears. Espero você no próximo vídeo.